Boa noite, meu amado irmão. Boa noite, minha amada irmã. Nessa noite, eu te convido a orar comigo pela depressão. Depressão que é uma doença muito grave, mas que quanta gente ignora. Que é uma doença que só quem sofre sabe a dor que ela causa. Então, nessa noite, eu peço a Deus que nos liberte. Eu peço a Deus que nos cure desse mal tão terrível que é a depressão. Eu te convido a deixar o seu pedido de oração nos comentários, como um amém, para que possamos juntos estar orando por você, por mim. Se inscreve no canal, ativa o sininho, deixe seu like, para que você possa ser avisado toda vez que tiver uma oração nova e que mais pessoas possam fazer parte dessas correntes de oração que são tão poderosas e tão libertadoras. Eu te convido, meu irmão, te convido, minha irmã, a nesse momento descansar no Senhor. Descanse no Pai. Descanse naquele que tudo sabe, que tudo vê. Descanse nele. Feche seus olhos e durma no amor de Deus. Eu sei que para muitos que têm depressão não é fácil dormir. Mas para Deus, que conhece tudo, que nos conhece por dentro e por fora, Ele sabe como nos ajudar e como fazer que possamos ter uma noite de paz, uma noite tranquila. Então, meu irmão, te convido agora a fechar os olhos e deixar que esse Deus maravilhoso, esse Deus de amor, esse Deus de bondade infinita, que Ele tome conta do seu filho amado, que Ele tome conta de você e que Ele cuide como um pai que ama, como um pai caprichoso, como um pai carinhoso, que Ele acalante seu sono, que Ele te embale como uma criança que precisa ser embalada para dormir. Deus te conhece. Ele conhece a fraqueza do teu coração, Ele te conhece. Ele sabe tudo sobre você. Confia no Senhor. Feche seus olhos e se entregue a esse amor. Senhor, meu Deus e meu Pai, nessa noite silenciosa, eu venho a Ti, com o coração cansado, com a alma ferida, carregando pesos que muitas vezes eu mesmo não consigo explicar. Senhor, Tu que conheces o íntimo do meu ser, Tu que vês além do que os olhos humanos conseguem ver, Tu que compreendes a dor silenciosa que toma conta dos meus dias e invade as minhas noites. Eu te peço, venha ao meu encontro. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis
que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo o espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com teu amor, com tua paz, com tua luz. Senhor, eu te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti.
Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz,
Derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida. Renova meu espírito. Restaura minha alegria. Refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior. Silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança. Mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo. Sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a tua luz já estás nascendo para mim.
Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos Teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus.
que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por Ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão,
de desesperança. Enche essa atmosfera com teu amor, com tua paz, com tua luz. Senhor, eu te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei.
Vem, Senhor Jesus, e cumpre tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo,
Sopra em meus sonhos teu consolo. Sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a tua luz já estás nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a ti. Nesta noite, eu descanso em teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar.
Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com teu amor, com tua paz, com tua luz. Senhor, eu te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti.
Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca.
Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos Teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da Tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por Ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida, enquanto meus olhos se fecham. Que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim.
Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos Teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus.
que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por Ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão,
de desesperança. Enche essa atmosfera com teu amor, com tua paz, com tua luz. Senhor, eu te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei.
Vem, Senhor Jesus, e cumpre tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já estás nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo,
Sopra em meus sonhos teu consolo. Sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda a paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por Ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já estás nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar.
Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com teu amor, com tua paz, com tua luz. Senhor, eu te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com teus pensamentos de vida. Renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti.
Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti. Mesmo que o medo tente me assombrar, eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já está nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca.
Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos Teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus. Que toda a escuridão que dissipa diante da Tua luz poderosa, que toda paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por Ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por Ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de Ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em Ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à Tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre Tua promessa em minha vida. Enquanto meus olhos se fecham, que Teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que Tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a Tua luz já estás nascendo para mim.
Senhor, obrigado, porque Tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a Ti. Nesta noite, eu descanso em Teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou. Nesta noite, Senhor, eu clamo pela Tua presença libertadora. Liberta-me, Pai amado, da tristeza profunda que tenta me afogar. Liberta-me das correntes invisíveis que amarram minha vontade de viver. Liberta-me dos pensamentos sombrios que sussurram que não há esperança. Tu és o Deus que levanta os abatidos, o Deus que enxuga as lágrimas dos que choram em segredo, o Deus que segura a mão dos que pensam em desistir. Espírito Santo de Deus, invade este quarto agora. Toma conta de cada espaço, de cada canto, de cada pensamento. Expulsa daqui todo espírito de tristeza, de opressão, de desesperança. Enche essa atmosfera com Teu amor, com Tua paz, com Tua luz. Senhor, eu Te entrego todas as dores que carrego dentro de mim. Entrego-Te os traumas, os medos, as perdas que deixaram feridas abertas. Entrego-Te os vazios que ninguém consegue preencher. Entrego-Te a culpa que me pesa, o medo que me paralisa, a solidão que me cerca. Jesus, Tu que és príncipe da paz, derrama sobre mim Teu bálsamo curador nesta noite. Enquanto eu durmo, toca minha mente com Teus pensamentos de vida, renova meu espírito, restaura minha alegria, refaz meu ânimo. Senhor, acalma essa tempestade interior, silencia as vozes de acusação, de medo, de derrota. Planta em mim uma nova semente de esperança, mesmo que hoje tudo em mim pareça árido e sem vida. Espírito Santo, sopra em meus sonhos Teu consolo, sussurra ao meu coração que ainda há vida, que ainda há propósito, que ainda há dias de luz esperando por mim. Nesta noite, Senhor, enquanto o mundo adormece, visita cada célula do meu corpo, cura a química da minha mente, equilibra meus sentimentos, derruba os muros que me aprisionam na tristeza. Que todo o peso espiritual que oprime minha alma seja agora arrancado, em nome de Jesus.
que toda a escuridão que dissipa diante da tua luz poderosa, que toda paralisia emocional se transforme em movimento, em vontade de viver, em desejo de recomeçar. Senhor, se minha alma estiver tão cansada que não consiga nem orar direito, ouve apenas meu suspiro, lê apenas meu olhar, recebe minha entrega silenciosa. Eu não preciso ter força para ser amada por ti. Eu não preciso ser perfeita para ser curada por ti. Eu apenas preciso ser sincero diante de ti. E isso eu sou agora. Por isso, Senhor, acolhe a minha fragilidade. Transforma minha dor em testemunha de vitória. Transforma meus dias cinzentos em novos amanheceres cheios de cor. Nesta noite, eu decido descansar em ti, mesmo que o medo tente me assombrar. Eu me agarrarei à tua promessa. Vinde a mim, todos os que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Vem, Senhor Jesus, e cumpre tua promessa em minha vida, enquanto meus olhos se fecham. Que teus anjos acampem ao meu redor, no meu leito, protegendo meu sono, guardando meus sonhos, cuidando de mim, como uma mãe cuida dos seus filhos. Senhor, mesmo que as lágrimas venham, eu confiarei que tu estás segurando minha mão. Mesmo que a noite pareça longa, eu confiarei que a tua luz já estás nascendo para mim. Senhor, obrigado, porque tu és o Deus que cura as emoções feridas, o Deus que devolve a vida aos corações cansados, o Deus que jamais abandona seus filhos. Nesta noite, eu me rendo a ti. Nesta noite, eu descanso em teu amor. Nesta noite, eu creio que a cura já começou.